Olha, cabelinho, olha. Estamos aqui para comprar um bilhete para aquela cerca toda e um beijo. São dois percursos, um de 50 e um de 35, estão fitados. Ora, muito bom dia, estamos aqui em mais um PTT do Trilhos de Torga. Adivinha-se um dia muito bonito, a malta está a correr-aça. Dentro do momento damos mais atualizações. Shop, ó. Primeiro aqui no Shop Shop. Ora, bom dia mais uma vez, estamos aqui a provar um rico tintinho. Está a ser um BTT muito fixe, um dia maravilhoso, com umas viagens maravilhosas. Dentro de um momento, voltamos no próximo... Assim, Tilelo, um abraço! Olha que estas botas, olha, tem pitons, agarram, tem traição às quatro quando me boto assim também aos tombos. Pataca. Ora bem, estamos aqui quase no final. Pensei que havia mais subidas, isto é só descidas. Olha, até nem estou a gostar assim grande coisa. Dentro de momentos damos mais atualizações. Até já, beijinho para to thirst out in the heat. Take me down to your paradise. Estamos aqui no nosso almoço. Acabou o BTT. Olha, muito top. As descidas já que eram pequeninas, subidas não havia. Gostamos muito de cá estar. Para o ano, provavelmente, vamos voltar.
Agora é tempo de repor as energias e pensar numa próxima fase. Se não voltas, eu vou ter que acabar. Mas vai levar uma malha!